Lira defende votação até julho pela Câmara de Programa Social para substituir Bolsa Família. Para presidente da Câmara, postergar auxílio emergencial não é a melhor solução. Ele defende projeto que assegure renda permanente, em valor que leve em conta o teto de gastos. O presidente da Câmara dos Deputados. Arthur Lira, PPA, defendeu nesta segunda-feira, 7, a votação até julho de proposta de criação de um novo programa de renda permanente para substituir o Bolsa Família. Lira participou de um evento online promovido pelo Banco Bradesco. O presidente da Câmara disse que postergar o auxílio emergencial não é a melhor solução e afirmou que a Casa tem condições de votar uma proposta de novo programa de renda antes do recesso parlamentar do meio do ano. O auxílio deve ficar aí entre julho e agosto. Eu não acho que a melhor solução seja postergá-lo. Precisamos de um projeto viável para, ainda antes do recesso, Votar um projeto de renda permanente em substituição ao Bolsa Família, afirmou o presidente da Câmara. A nova rodada do auxílio emergencial começou a ser paga em 6 de abril, dividido em quatro parcelas, com valores específicos conforme o perfil de quem recebe. O valor médio dessa rodada é de 250 reais, mas pode variar de 150 reais a 375 reais, a depender da composição de cada família. Eu acredito que nós tenhamos condições de votar esse programa antes do final do auxílio. Ele deve começar a vigorar ainda neste ano, disse Lira. O valor do programa, segundo o presidente da Câmara, vai depender de onde e do quanto se pode mexer no orçamento. Ele destacou que, atualmente, o problema para criar um novo programa não é financeiro, mas orçamentário. Nosso problema para a criação de um programa não é financeiro, o problema é orçamentário. Não temos teto para o aumento deste programa ou a criação de um programa mais abrangente. Isso precisará ser feito com muita responsabilidade, declarou. Lira disse ainda que a ideia é que o programa seja mais inclusivo e palatável, e permita a um trabalhador retornar ao programa automaticamente caso seja demitido. Você poderia fazer com que aquele cidadão que almeja melhorar a renda da sua família. Ao entrar no mercado de trabalho com carteira assinada, se a gente puder desonerar o primeiro mínimo, se ele perder o emprego, ele volta automaticamente ao programa, então ele vai usar a melhorar, melhorar sua renda e capacidade, disse